Olá, minhas amoras! Bora para mais um vídeo desse tema que vocês estão amando, que é uma peça e 10 looks. Gente, já tem vários aqui no canal. Não deixa de conferir que tá muito bacana os outros, né? Os outros vídeos que eu gravei pra vocês. Se você é nova por aqui, seja muito bem-vinda. Já se inscreve. Tem vídeo novo aqui segunda, quarta e sexta, às 18 horas, com muito conteúdo pra vocês. Então, não perca, já curte esse vídeo, compartilha com as amigas e bora lá começar. Como vocês já viram aí no título, hoje nós vamos falar de tênis branco. Já peço desculpa porque eu estou gripadinha, tá tudo congestionado, a voz tá fanha. Mas hoje nós vamos montar 10 looks com tênis branco, gente, isso mesmo, queridinho. Até falei com vocês no vídeo de sapatos essenciais que tem que ter tênis branco. Eu acho assim um calçado essencial. Eu tenho dois tênis branco, um que eu já tô calçada com o primeiro lookinho e esse daqui, ó, que tem esses detalhes aqui. Vou deixar aqui embaixo na bio também os links, né, de tênis brancos que eu acho assim que são coringas para vocês usarem aí nos looks de vocês. E agora chega de papo e bora lá começar as nossas 10 lookinhos com tênis branco. Vem comigo! Vamos começar nosso primeiro look com tênis branco. Eu já mostrei para vocês esse look exatamente no vídeo de jaquetas. Eu fiz aí também, né, um vídeo para vocês, 10 looks com jaqueta jeans. Se você não viu, corre lá para ver que tá muito bacana. Mas eu quis repetir ele aqui, porque eu acho que é um look que fica lindo com tênisinho branco. Então, bora começar. Coloquei aqui, ó, um vestidinho de tricô. Então, gente, vestidinho assim, ó, nesse tom de mostarda, né? Amarelinho, esse mostarda. Não é amarelo, é mostarda. E aí, coloquei aqui a jaquetinha jeans por cima e o tênisinho nos pés. Olha só a coisa mais linda. Gente, não repara que meu tênisinho, ele tá um pouquinho sujo, eu tenho que limpar. Inclusive, já pega aí a dica para limpar tênis branco, sif. Sabe aquele sif de limpar a casa? Pois é, você vai pegar ele com um paninho e vai esfregar seu tênisinho branco. Depois eu vou limpar o meu e mostro para vocês. E ali também é a clutchzinha para poder compor, ó, o lookinho, tá vendo? Sempre, gente, que eu uso tênis branco com um look que não tem branco no look, eu gosto de colocar uma bolsinha branca. Eu acho que dá um charme. Ou um cinto branco, alguma coisinha assim, nesse mesmo tom, tá vendo? Mas esse foi um primeiro look. Gostaram, gente? Eu amo vestidinho com tênisinho branco e jaquetinha jeans. Esse tênisinho meu aqui é da C&A. Eu vou deixar o link dele aqui para vocês embaixo. Eu acho que ele combina com tudo. Apesar de estar sujinho, é porque eu uso muito, muito mesmo. Ele combina demais com vários looks, gente. Vale muito a pena o investimento porque ele é muito baratinho, sabe? E ele é bem baixinho. Eu amo usar ele. Olha só. Me conta aí o que vocês acharam do primeiro look. O segundo look que eu montei aqui pra vocês, gente, é com conjunto. É qualquer conjunto que você tiver nessa pegada de moletom, né? Nesses tecidos assim, de tricô também, enfim, todo conjuntinho fica lindo com tênis branco. Eu acho que fica muito estilosinho, sabe? Eu amo esse daqui que eu coloquei. Eu olhei até que eu fotografei essa semana de uma loja aqui de BH. Ele é branquinho com azul bebê, tá vendo? Coisa linda. Ele é de manga curta, mas também de manga comprida, conjuntinho fica lindo. Ele tem aqui, ó, os bolsinhos e essas listras assim do lado, tipo esses conjuntinhos Adidas e tal, sabe? Acho que fica muito lindo, muito arrumadinho. E aí, agora eu coloquei com o tênis branco grandão, esse dead sneak, né, que a gente chama. Eu acho que ele fica muito estiloso, sabe? E bolsinha no tom de azul, que parece com o conjunto. Olha só, esse é o nosso segundo look. Gostaram, gente? Eu acho muito estiloso conjunto com tênis. Então, assim, invista também, porque vale super a pena colocar conjunto. E eu amo, eu particularmente, né, amo conjunto, porque eu acho que você consegue usar muitas propostas. Então, aqui a gente coloca a calça com outras blusas, a blusa com outras calças. Eu sou apaixonada com conjuntinho. O nosso terceiro look, eu mostrei para vocês esse vestido com coturno no vídeo de looks com coturno. Se você não viu, corre lá para ver, porque tem muita inspiração legal também. E agora eu montei ele aqui com tênisinho, porque eu, inclusive, já usei essa proposta aqui no meu dia a dia. Eu amo esse vestido com tênisinho, gente. Olha a coisa mais linda. É um vestido todo em poá. Aqui ele é de lastec, amarra aqui nas alcinhas, tá vendo? E aí ele tem esse comprimento mais pareô, né, que é curto na frente
e comprido atrás. E aí, com o meu tênisinho, que tá sujinho, mas que eu amo. Olha só, aí coloquei a clutchzinha assim na mão pra ficar uma pegadinha mais estilosa, tá vendo? Fica super lindo. Outra coisa também que eu gosto é de usar assim com uma blusa amarrada na cintura. Eu já usei aqui, tipo, com uma jaquetinha preta amarrada na cintura, sabe? Acho que fica muito, muito lindo e muito estiloso. Gostaram, gente, da nossa terceira proposta? É uma dúvida também que às vezes vocês me perguntam de como usar vestido com tênis. Tem gente que tem essa dúvida. Então, ó, esse modelinho aqui que é curto na frente, comprido atrás. Vou mostrar outras opções também pra vocês. Já mostrei o vestidinho curto de tricô. Então, dá pra usar muitos modelos de vestido com tênis, hein? Podem se inspirar e começar a usar e abusar. O nosso quarto look, mostrei ele esses dias pra vocês aí no vídeo de Arrume-se Comigo. Vou colocar aqui o moletinho pra dentro. Mas seria o tênis branco com a calça jeans do momento. Tem um vídeo aqui no canal de looks com calça jeans. Mas eu gravei com a calça jeans skinny, tradicional. Se vocês quiserem, eu posso gravar também com essa wide leg, que tá super usando. E com a mom jeans, que é aquela mais larguinha também, tá bom? Olha só, coloquei aqui um moletomzinho, ele é compridinho, deixa eu soltar aqui pra vocês verem como que ele é, bem compridinho. Aí o que que eu faço? Um truquezinho, ó, coloca essa ponta aqui dentro do sutiã, aí eu prendo pra ficar assim, como se fosse mais cropped, tá vendo? Assim, aí deixo larguinho, aí coloquei então a nossa calça do momento jeans com o tênis branco, esse daqui é aquele mesmo meu que tem as taxinhas, tá vendo? E aí coloquei assim, tá usando super, gente, com essa calça, com essa barra assim, ó, larga mesmo em cima do tênis. Eu tô até na dúvida se eu faço a barra da minha calça, dessa aqui, se eu corto um pouquinho, né, tiro ou não, porque tá usando ela assim, real, oficial, bem grandona em cima do tênis, ó, assim. E aí, vocês gostam, gente? Eu acho bem estiloso, sabe? Eu falei que eu me sinto uma jovem, muito jovem, assim. Bem essa geração que tá vindo aí, né? Com esses lookinhos assim. Mas acho super estiloso. Então, ó, tênis branco, gente, é aposta certeira, né? Porque dá pra usar com tudo. Até com a calça, com a barra em cima do tênis, pra vocês terem uma ideia, tá? Esse é o nosso quarto lookinho, então. Vou mandar looks aqui pra todos os estilos e pra todo gosto. Acompanhe. E o quinto look que eu montei pra vocês, também já usei aqui na vida real, já mostrei pra vocês no vlog do dia que eu fui lá no shopping, lembram? Quem acompanha aí todos os vídeos do canal vai lembrar. E aí coloquei aqui, ó, camisa branca, gente. Então, tênis branco com camisa branca, com sobreposição, é um mix assim que não tem erro, tá? Coloquei camisa branca, coloquei esse tricô aqui nesse tom de azul bebê, tá vendo? Com calça preta e o tênis branco. Olha só, aqui eu coloquei já o grandão, que eu acho que ele fica estiloso. Então, assim, dependendo do look que eu quero usar, dependendo do tipo do look, eu prefiro usar esse daqui grandão. E dependendo do look, eu uso o outro que é mais baixinho, tá? Mas todos os dois eu acho que são bem coringas. Acredito que o outro ainda mais coringa do que esse daqui, porque dependendo se o look já tiver muita informação, esse daqui pesa um pouco no look, sabe? Porque ele já contém muita informação de moda, né? E aí coloquei aqui do lado essa clutchzinha branca. Olha só, esse foi o nosso próximo look. Como o tricô já é bem grandão e a camisa branca também, optei por colocar uma pastilha de baixo mais sequinha, tá? Então sem muito detalhes, tipo, né? Sem muito volume também. E é esse, nosso quinto look. Me contem o que vocês acharam, se vocês gostaram. Eu acho super estiloso. Sou suspeita, porque eu já usei. E é este, então, o nosso quinto look inspiração. Bora lá pro nosso sexto look. Vou trocar e já volto. O nosso sexto look é aquela composição que eu falei com vocês que eu amo, gente. Uma base de look toda preta, então um lookinho preto. Eu coloquei aqui blusinha sem manga, porque tipo, pra um diazinho mais calor, até com oclusão pra passear. Aí a gente coloca aqui, ó, uma blusa, né, amarrada na cintura. Aqui eu coloquei uma camisa jeans, mas poderia também ser uma jaquetinha, um blazinho, né, que você tenha mais molinho, assim, amarrado na cintura. Acho que fica super estiloso com o tênisinho branco nos pés. Eu amo, gente, tênis nos pés com a blusinha amarrada, assim, na cintura. Eu acho que fica bem uma pegada despojada de bater perna, sabe? Deixa eu mostrar pra vocês o lookzinho completo. Me conta o que vocês acham, se vocês gostam também dessa composição. Aí, geralmente, quando eu faço assim, como a blusa, né, que amarra na cintura, geralmente já chama mais atenção, eu coloco essa base de look toda preta, tá vendo?
Então, aproveitei aquela mesma calça leg que eu tava, coloquei uma blusinha de suede preta, amarrei a camisa jeans e o tênis nos pés. Aí, eu coloquei esse daqui mais baixinho pra ficar menos chamativo, né? Assim, um pouco nos pés. E a cletezinha branquinha também, pra dar uma composição aqui. Gostaram? Me conta aí o que, que vocês acharam. Prendi o cabelinho, coloquei um óculos, acessórios dourados que eu tô mantendo. E é isso, nosso sexto look. O nosso sétimo look, amores, eu decidi colocar esse vestido porque eu vejo que muitas de vocês têm dúvida e têm medo também, receio de usar um vestido mais chique no dia a dia com tênis. Então, eu coloquei esse daqui pra vocês verem que fica lindo a proposta e pra incentivar vocês a usarem, tá? Esse vestido aqui, olha só que coisa mais linda. Ele é todo de flores com tecido bem fininho, ou seja, super chique, com esses botões encapados, tem essa manguinha mais princesa, sabe? Um vestido que você iria, assim, de salto pra uma festa, mas aí a proposta aqui, eu coloquei com um tênisinho, ó, e ele tem esse babado aqui embaixo também, que já deixa ele bem romântico, bem feminino, bem chique. Aí coloquei aqui, ó, a clutchzinha na mão, porque aí eu acho que fica bonitinho. Eu poderia colocar ela também atravessada. Geralmente, quando eu uso de clutchzinho, eu coloco a alça pra dentro, tá, gente? Mas eu poderia colocar assim também, olha, atravessada, que eu já usei essa proposta. Acho que fica lindo. E aí, coloquei o tênisinho mais baixinho. Poderia colocar até o outro também branco, mas como o outro chama mais atenção ainda, e eu sei que vocês têm um pouco de receio, né, de usar vestido com tênis, coloquei esse daqui mais baixinho. Podem apostar, gente, colocar todos os vestidos de vocês aí com tênis, vestido midi, assim, ó, fica a coisa mais linda. Eu amo. O nosso oitavo look, que eu também já usei muito essa combinação e que eu amo, de jeans com branco. Nossa, eu sou apaixonada. Coloquei aqui calça mom jeans, uma t-shirt branca, eu até amarrei ela atrás pra ficar mais certinha, que ela é bem larguinha. Coloquei a jaquetinha jeans por cima e a clutchzinha branca. E eu quero saber de vocês, qual está sendo aí o seu look preferido? Me conta aqui abaixo nos comentários se você gosta mais de vestido com tênis, se você gosta mais de calça jeans com tênis. Vai me contando aqui, que eu amo conhecer um pouquinho mais de vocês. E já me fala aí também quais as próximas peças que vocês querem vídeo de looks e inspirações, tá bom? E olha só, deixa eu mostrar o look completo. Já coloquei o tênisinho, que é o mais estilosinho, né? O dead sneak grandão, com a calça jeans mama. Eu coloquei ela dobradinha aqui na perna, a cletezinha, que eu gosto de usar assim, ó, e a jaquetinha com blusinha branca, gente. Essa combinação de branco com jeans, pra mim, não tem erro. Então, ó, blusa branca, look all jeans e o tênis branco nos pés. Gostaram? O nosso nono look é um pouco mais polêmico, porque eu sei que não é todo mundo que gosta, né? Principalmente as baixinhas como eu. Eu tenho 1,58 de altura, gente. Mas eu sempre falo, não deixe de usar as peças porque você é baixinha, porque você é gordinha, porque você é magrinha demais. Enfim, use o que você se sinta bem, tá? O importante, além de tudo, além de regras de moda, é você se sentir linda. Então, eu sou baixinha, eu uso vestido longo e também uso saia midi. Coloquei aqui, ó, uma blusinha canelada branca. Eu tô mantendo esses acessórios dourados, que é o que eu uso no dia a dia, eu acho que combina com tudo, né? E coloquei aqui a saia midi. Essa daqui que eu tô, ela é toda em tricô. Ela é da marca Dois Corações, que eu sou embaixadora, que eu amo. Ela tem esses tons aqui, ó, de marrom, azul marinho e branco, tá vendo? Eu já combinei ela num outro lookinho com blusa azul, mas como eu coloquei o tênis branco aqui, aí eu quis combinar com a blusinha branca. Deixa eu chegar de longe pra vocês verem, então, o look completo. Coloquei com esse tênisinho mais baixinho, mas ficaria lindo também com o outro grandão. Mas como eu já falei com vocês, esse daqui eu acho ele mais fácil de combinar, porque não é todo mundo que vai gostar daquele outro modelo. Então, tô tentando montar umas produções com esse daqui também pra vocês se inspirarem, tá bom? Me conta aí se vocês gostaram, se vocês gostam de saia de midi, né? Se vocês usam saia midi. Eu confesso que eu não tenho costume de usar assim com tênis, mas que eu acho lindo. Acho muito, muito lindo e vou começar a usar. Inclusive, já quero outras saias midi, porque essa aqui é a única que eu tenho. Me conta, então, se vocês gostaram dessa outra composição que eu montei pra vocês. E pra fechar com chave de ouro, não poderia faltar camisa jeans realmente vestida, né? Não só amarrada na cintura, porque eu acho que camisa jeans, tudo quanto é jeans, gente, calça jeans, camisa jeans, jaquetinha jeans, tudo isso com tênis branco, eu acho que é uma combinação, assim,
da Match, não tem erro, sabe? Aí coloquei aqui pra dar uma mudada com a calça branca. Essa daqui tem até um destroyed, que tá até destroyed demais aqui no joelho. E o tênis branco, já coloquei esse daqui, que é o mais estilosão, tá vendo? Mas com outro também acho que ficaria super lindo. E a clutchzinha branca. Deixa eu chegar pra trás aqui pra vocês verem a composição completa. Me conta aí se vocês gostaram. Montei looks aqui pra todo tipo de gosto, né, gente? Desde calça branca, calça jeans, calça preta, com vestido curto, com vestido longo, com vestido midi, com saia midi, enfim. Montei muitas produções aí, espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui abaixo quais vocês mais gostaram e se inspirem aí, viu? Ah, amoras, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. E queria pedir muito, muito, muito vocês, sempre que usarem alguma dica que eu deixei aqui no canal, algum lookzinho, inspiração nos que eu montei aqui, me marca lá no Instagram, @tamarageisa, que eu quero ver vocês usando, né? Quero saber se vocês estão gostando da dica, se vocês estão aplicando. E quero repostar também vocês. Então não deixe de me seguir lá no Instagram e me mencionar também por lá, tá bom? Espero muito, muito que tenham gostado dos looks que eu montei com o tênisinho branco. E é isso. Um big beijo e fiquem com Deus.